Gilda, com X. Só de X. Aí o Nacos achou um monstro de consola. Grande mãe, eu tô vindo que chutei por cima, mas não vou me estar. Mas nem mãe, há outro tinto os nachos. Bora bem, mas vai com o discurso. Faz na chata. Pega uma tinta, me bazer o male. E pega uma chata que você filma. Aham, que dobra os nachos teóricos. Zokupiraš kupatelo. Kada ti prvi put neko poljubi,